é muito legal, bonita. Então, gente, sei lá, se inscreve no canal e bora lá. Ali tem o rio, né? O Rio das Antas. Ele é muito bonito. E tem aqui umas rochas muito bonitas. Olha, tem uma casinha ali, gente. Uma casinha, né? É muito fofa essa casinha. Muito lindinha. Com as plantinhas. Aqui já tem mais coisas. Olha, deixa eu ver. Olha uma ponte lá, Gabi, ó. Depois a gente vai. É seguro isso aqui de andar aqui? Sim, é bem seguro, tem proteção, ó, tem uma corda bem resistente, ó. E é muito seguro. É. Tem duas proteções aqui. Olha uma cachoeira lá, ó. Vamos lá olhar aquela cachoeira. Tem duas proteções. Então é bem segura. Aqui tem uma rocha, né? Uma rocha. Né? Vamos lá então. Vamos lá. O sol tá pegando, só botar no bolso. Aqui tem um lixo. Vou botar as coisas. Vai ter um mato. Que isso? Isso é limo. Não tem cheiro, gente. Não. Tem. E é bem bonitinho assim. É muito bonitinho. Aí tem um trevo. Vamos ver se a gente acha um trevo de 4 folhas, gente. Trevo de 4 folhas, onde está você? Calma. Procurando um trevo de 4 folhas. Tu achar um trevo de 4 folhas que tu tem muita sorte. Um dia eu já achei, gente. Já achei. 2 trevos, já achei. Porque o bagulho que eu tô fazendo. Tem um galho muito louco. Vamos ver o que tem, né? Vamos ver. Olha, já tá dando pra ver aqui. Já dá pra ver um pouco, viu? É bem bonita, né? Parece um rosto. Parece um rosto. A água na roça não tá chovendo, gente. Não tá. Hã? Não tá chovendo. Tá pingando, né? A água da roça. Porque como tem a cachoeira e a roça fica pingando água. E essa pedra gigante aqui, Gabi? Olha. Meu Deus, que cuidado. Daí tem mais água. Um riozinho. Riozinho. Mini rio. É uma mini cachoeira, na verdade. Olha lá, tem uma outra lá. Tem uma outra pedra aqui. Aí tem uma mini cascata. Uma mini cascata. Olha. Daqui a pouco acho que a gente já vai ter uma visão bem boa. Agora já tá dando pra ver. E ali tem uma outra Cachoeira. uma outra. Vamos chegar ali perto? Só cuidado pra não cair. Engraçado que tem uma cachoeira na frente da outra. É, né? Então isso é bem legal. Assim já tá bom. Senão a gente sai. Aqui. Olha o vento. Já tá
Ah, não vou botar tão medrosa. Por causa da velocidade da água e pela quantidade de água. Aí é bem rápido. Então, vamos continuar. Cuidado para não cair. Olha, gente, acho que tá não, na verdade, cachoeiras que eu já vi. Porque ela meio que tem duas aberturas assim. Então é muito maneiro. Tem duas partes, assim, eu acho que até umas 4. É muito. E aí aqui, essa parte também é uma prainha. Aqui mais um mato. Pra ficar relaxando. Daí um banco pra relaxar. Se quiser, a rocha também dá pra sentar, né? Outro banco. Outro banquinho, né? Isso meio que parece um parquinho de tanto banco que tem. Bastante água nela. Yeah. É muito Bonito, né, Gabi? muito lindo. Agora a gente vai, aonde que a gente vai? Vamos olhar naquela ponte? Naquela ponte, né? Daí a gente vai filmar tudo pra vocês. Então tá, quando a gente chegar na ponte a gente começa a filmar de Quero novo. ver minha reação, porque eu vou ficar com medo. Tá, até lá então. Até lá! Oi, pessoal, de volta agora. A gente vai pra ponte. Tá com Acho medo de que- passar na ponte? Sim. Sim, eu tô com medo. Vamos lá? Quem é que tá fazendo isso? As pessoas estão caminhando e balança a ponte. Bom, gente, eu acho que as pessoas eu não sei, eu não... Eu tô achando bem tranquilo. É sempre bom se segurar nas costas. Caio, você tá com medo? Não, eu não tenho medo. Bom, então foi isso, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado. Então, beijos, se inscrevam no canal e dê um like. Então, tchau!